Olá, Bernati, que eu estudo bem com vocês. Vamos de vídeo. Resenha de hoje é da marca Inova Profissional, tá? Gente, essa linha da Inova, eu acho que é o último produto que eu comprei da Inova. Eu comprei dois, um Botox e essa daqui lá na feira, tá? Na Fast Hair em Salvador. Gente, sensacional, tá? Se arrependimento matasse, eu tinha comprado mais. Eu me arrependi depois que eu não peguei a promoção do Botox, que tava de R$ 50. Essa hidratação estava de R$ 30 e só comprei um Botox na hidratação. Sabe? E eu me apaixonei tanto pelo Botox. E agora eu vou ter que comprar no preço normal, que é sem conto. Ai, vai fazer o quê, né? Vamos lá pra resenha, tá? Esse aqui é o Repair da Inova Profissional. Vamos de resenha basiquinha pra vocês aí, certo? Eu já usei ele umas 3 vezes e hoje eu resolvi gravar pra vocês, né? Linha de produtos que eu estou trabalhando aqui no salão, tá? Em breve eu vou trazer pra vocês tudo que eu uso aqui no salão, fazer um vídeo pra vocês, tá bom? E vamos lá pro nosso passo a passo. Mas antes, não se esquece de dar like, se inscrever no canal, ativar esta bendita sineta. E é claro, não esquece de seguir lá no Insta, tá? Eu dei uma parada um pouquinho no Insta, porque o meu Insta tá bugado, mas já já aí a gente volta com o Insta e com novidades, tá bom? Então, simbora! Cabelos devidamente lavados, vamos lá para nossa hidratação de hoje, tá? A máscara de hidratação efeito teia da Inova é um produto para todos os tipos de cabelos, com ativos incríveis, traz saúde, força aos fios, cabelos mais fortes, com brilho intensos e macios. Fui passando aí mecha a mecha, tá? E você já sente o cabelo desembaraçando. Não é uma máscara totalmente desembaraçante, mas é uma máscara bem emoliente, tá? Passei em todo o cabelo e eu deixei essa misturinha agir por mais ou menos 7 minutinhos, tá? Enxaguei, condicionei e finalizei com escova e coloquei na minha choquinha. Bom, meninas, passo a passo básico para vocês aí, certo? A hidratação que eu faço nos cabelos. Às vezes eu faço no banheiro, né? Porque ela me serve também como hidratação de 3 minutos. Então fica aí a dica, tá? Para você que fala que não tem tempo de cuidar dos cabelos, na hora do banho, tu faz isso, tá bom? E também como hidratação potente, tá? Hidratação que eu trabalho aqui no salão, também com escovação, hidratação de lavatório, me ajuda bastante. Gente, eu lavei o meu cabelo, fiz aí todo esse processo, certo? E na finalização eu vim com uma escova lisa e coloquei na touca. E olha isso. Olha o brilho do cabelo. Ai, meu cabelo tá desbotando, tá ficando uma cor linda. Não sei se vai dar você, não dá pra vocês verem, mas ele tá um roxo. Ele tá a cor que eu queria. Né? Tá um pretinho meio arroxeado. Do jeito que a gente gosta. Vamos lá. É, o Repare é um complexo de aminoácidos. Aminoácidos. Deixa eu lembrar vocês uma coisa. Esse daqui fica como etapa de reconstrução. Então, aprenda a identificar cada mascarazinha, tá? Né? Complexo de aminoácidos, extrato de bambu e de pantenol. Máscara efeito teia. Hidratação intensa, maciez, brilho intenso e sedosidade. Efeito teia, eu não achei que ele tem muito efeito teia, não. Apesar das máscaras que eu tô usando, tá? Máscara, ela é bem emoliente, ela não é consistente para eu conseguir virar ela, se não fazer propt, tá? Porque se eu virar, ela vai derramar. Ela fala que é um efeito teia. Ela tem um efeito teia. Mas a da ProRé tem mais. Ela tem um efeito teia, tá? E ela é uma máscara super cheirosa, emoliente, desembaraçante, do jeito que a gente gosta, tá? E eu gosto de enluvar bastante os fios. Eu só paro de enluvar os fios quando eu percebo que realmente a máscara penetrou bastante nos cabelos. Quando você enxágua, você sente realmente a máscara desmaiar, tá? Na primeira vez que eu usei, eu achei que assim, não vai dar certo. Mas depois que o cabelo secou, eu vi um cabelo bem macio, bem hidratado. Eu peguei e fui usei novamente para ter certeza, né? Então foi realmente essa sensação. Quando o cabelo tá molhado, você acha que a máscara não vai dar certo. Quando o cabelo começa a secar, você sente o cabelo bem macio, bem maleável, né? Eu agora tô deixando o cabelo secar, então eu só venho fazer aí a minha escova quando ele tá quase totalmente seco, eu venho
e faço a minha escova, né? Por quê? Porque não tá tendo necessidade de eu estar pranchando o meu cabelo. Então, eu sempre espero de secar bastante para depois vir fazer a escova e colocar na touca, tá? E, gente, olha esse resultado. Mandaram deixar o cabelo quieto para vocês verem o resultado. Olha esse balanço e esse brilho desse cabelo. É simplesmente maravilhoso. Maravilhoso. Eu amo muito, né? Ele entra na minha etapa de reconstrução, como eu já falei a vocês. Por mais que ele fale que era uma hidratação intensiva, no meu cabelo, ele dá aquele efeito de um cabelo reconstruído, tá? Então, assim, aí eu comprei uma hidratação e eu achei que ela nutriu mais os meus fios ou reconstruiu mais, tá? Então, isso aí acho que vai para cada cabelo, para cada sensação que a pessoa sente nos fios, tá bom? É muito relativo isso aí, né? Então tá aqui a máscara, eu vou deixar o Instagram da Inova Profissional aqui para vocês. Eu não sei se vocês encontram a Inova fácil no mercado. É, eu acho que alguns produtos da empresa vocês encontram em casas de produtos naturais, tá? Mas Botox e hidratação eu acho que é um pouco difícil. Vocês encontram eles também no Mercado Livre, que eu andei pesquisando, certo? Mas eu tenho o Instagram deles, então vou deixar aqui pra vocês, tá bom? O da Inova Profissional, que é maravilhosa. A máscara efeito teia é um produto para todos os tipos de cabelo com ativos incríveis, traz saúde e força aos fios. Cabelos mais fortes, com brilho e macios. Todo tipo de cabelos quimicamente tratados, cacheados, crespo. Pode usar esse produto sem medo, porque é uma hidratação, tá certo? Diquinha pra vocês, se vocês já usaram esse produto da Inova, deixa aqui nos comentários, eu quero saber a opinião de vocês, tá certo? Não se esqueça de dar like, se inscrever no canal, ativar esta bendita sineta e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.